credibilidade e confiança na hora de comprar o seu carro, venha para a Fórmula Veículos, né, André? É isso aí, vamos começar com super oferta, Cruze LT automático 2012, única dona esse carro, uma super oferta nele, venha para cá e confira, eu garanto o melhor preço do mercado. Essa daí é a famosa cereja do bolo, né? Com tem que vir para conferir. Certeza, vamos para a segunda oferta, vamos que lá. É um C4 Palas GLX 2009, esse carro de R$31.990, vamos fazer ele por apenas R$28.990. Você vai me dar uma pequena entrada e 48 parcelas de R$599 apenas. Tem mais oferta? Com certeza. Esse Fiesta 2014 com 9 mil quilômetros completo, mais airbag ABS de R$31.990 por R$28.990. Uma pequena entrada e 48 parcelas de R$579. Tá esperando o quê, meu amigo? Corre pra cá. Estamos gravando na loja que fica na Avenida Brasil, não é isso? Número 1267 no bairro Guanabara. O telefone é o 3342-2132, formulaauto.com.br. Ligue, acesse nosso site, vem pra cá. É isso aí, não perca tempo não, aproveita.